todo o poder emana do povo. Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Olá, boa noite. São 20 horas e 17 minutos desta sexta-feira, dia 27 de abril. E a TV Câmara, canal 96 do sistema Vivax de televisão por cabo, passa a transmitir ao vivo, direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba, onde, dentro de mais alguns instantes, começa uma sessão solene para a entrega do diploma de honra ao mérito ao compositor Valdemar Alves dos Reis, ele que é o autor de centenas de canções que foram gravadas por todo o Brasil por grandes nomes da música brasileira, principalmente a música sertaneja. Esta homenagem prestada ao compositor Valdemar Alves dos Reis foi proposta através de um projeto do vereador Dr. Jaime e aprovada por unanimidade por todos os vereadores desta Casa de Leis. Nós começamos aqui direto do plenário e vamos falar também da sala da presidência da Câmara aqui de Araçatuba, onde está a repórter Paula Todesco. Boa noite, Fernando. Boa noite a todos os telespectadores de Araçatuba. Bem, realmente hoje a cidade está em festa porque nós vamos homenagear justamente um dos maiores compositores do Brasil. Ele que é responsável por várias músicas, principalmente do sertanejo raiz. E eu vou conversar agora com o autor da propositura, vereador Jaime Zé da Silva, que vai explicar para a gente por que, então, que ele escolheu o nome do senhor Valdemar Reis para homenagear essa noite. Boa noite, vereador. Boa noite. Bem, o Valdemar é um amigo de infância, assim, eu era garoto ainda e o Valdemar já circulava nas imediações do bairro Paraíso ali, tinha muita amizade com a minha família, então é uma amizade que transcende mais de uma geração. Por isso da escolha do nome, então? A escolha do nome não é bem por isso, também pela amizade, mas principalmente porque o Valdemar levou e leva ainda o nome de Araçatuba aos mais distantes rincões do nosso país. Ele tem orgulho de ser araçatubense, de informar as pessoas que é de Araçatuba, que é araçatubense, e transforma a nossa cidade em algo visível na cultura da música sertaneja brasileira. É importante para nós, para Araçatuba, a divulgação que o Valdemar faz da nossa cidade. Das mais de 300 composições do senhor Valdemar, qual delas que mais te chama atenção? Eu acho que para todo mundo, né, conhecido no Brasil inteiro, é Meu Reino Encantado, que é uma música muito bonita. Agora explica para a gente, até para que os nossos telespectadores tenham uma noção, o que, que é essa homenagem que ele recebe nessa noite, diploma de honra ao mérito. O que, que representa isso para a Câmara? A Câmara Municipal escolhe, através dos seus vereadores, que são representantes da população, escolhe aquelas pessoas que se destacam no contexto municipal, que prestaram algum serviço ou prestam algum serviço relevante, para o município, para a cidade, e homenageiam com a medalha. Quando a pessoa não é cidadão araçatubense, já é nascido em Araçatuba, via de regra, a medalha de honra ao mérito é o título que se concede. Quando não é de Araçatuba, via de regra é o título de cidadão araçatubense. Então, as duas honrarias máximas do município, que são concedidas em razão do reconhecimento da importância dessas pessoas no contexto histórico-social do município. Certamente o senhor é muito criterioso na escolha de um nome para conceder uma homenagem do tipo. Todos os que homenageei até aqui, com certeza, mereceram e merecem a homenagem, honram a homenagem
é que nós concedemos. Tenho certeza absoluta que o Valdemar Reis também será mais um deles. Agora, dá para dar uma adiantadinha para a gente, até para as pessoas que estão em casa, do que é que vai acontecer nessa noite, nessa sessão solene, que eu tenho certeza que vai ser um pouco diferente das demais que acontecem aqui na Câmara. Eu pretendia, assim, que fosse um ambiente festivo, porque o Valdemar é uma pessoa extremamente alegre, como todas as pessoas envolvidas com a música, tem um espírito mais leve, né? Mais convidativo, mais expansivo, né? E a música é algo que toca muito mais a questão espiritual, a alma, do que a materialidade, é muito mais ligada à alegria, né? A divertimento, mesmo quando fala de tristeza. Então, nós preparamos, eu pelo menos recomendei ao pessoal que preparasse muito mais uma festa informal do que uma sessão assim formalizada, como é normalmente as que têm acontecido, tendo em vista as características, a personalidade do homenageado. Agora, uma curiosidade que eu acho até bem interessante, que a gente conversava ainda aqui nos bastidores. O seu Valdemar já é um velho conhecido do Legislativo de Araçatuba, doutor Jaime? Pois é, ele tem uma história aqui em Araçatuba. O Valdemar é uma pessoa assim, integrada à história de Araçatuba. Ele atuou aqui durante muito tempo, soldado da Polícia Militar, ele militou, ele trabalhou aqui na Câmara Municipal, trabalhou na Prefeitura Municipal, apartou muitas brigas aqui na Câmara Municipal, brigas de vereadores, porque à época a coisa parece que era mais brava, era até troca de soco, de pontapés, enfim, que felizmente a gente tem contido aqui, né? E o Valdemar participava de tudo isso. Era uma pessoa integrada socialmente, visitava os bairros. Eu morava num bairro, o Valdemar, ele estava sempre por ali. A família dele morava na mesma rua, um pouco mais acima. E eu me lembro que ele, como é até hoje, você deve ter percebido pelo bate-papo, ele era uma pessoa assim, expansiva. Onde ele chegava, juntava a gente, conversava, trocava ideia e tal. Uma pessoa muito amável, muito bacana. Muito obrigada, então, pela sua entrevista e parabéns pela homenagem dessa noite. Eu que agradeço, Paulo, o seu trabalho. Parabéns. Pois não. Fernando, eu retorno a você, mas volto em instantes com novos entrevistados aqui, direto da sala VIP da presidência. Você tem razão, o doutor Jaime tem razão, quando está prevendo aí realmente uma homenagem festiva. E para começar, então, de uma maneira festiva, nós vamos apresentar aqui a vocês a dupla Gerson e Jaime, aqui de Araçatuba, bastante conhecido também de todos. O compositor Valdemar Reis não tem, naturalmente, música só aqui em Araçatuba, começou aqui fazendo suas músicas, hoje o Brasil todo canta suas músicas, né? E especialmente as duplas aqui de Araçatuba, que tem um carinho muito grande por ele, não é isso, ô Jaime? É, sem dúvida. Valdemar Reis é hoje é um grande nome da música, né? E a gente tem o privilégio de ser amigo dele. Vocês estão há quanto tempo já, a dupla? Eu e o Gerson cantamos há 16 anos, aí na luta aí. E gravaram música dele, naturalmente. Gravamos 5 canções do Valdemar Reis. Inclusive, depois vamos mostrar aí algumas delas. É, isso aí deixa para depois, durante a sessão, não é? Senão a gente vai estragar a surpresa. Mas, de qualquer forma, vamos cantar um pouco aí para alegrar realmente essa sessão. É isso aí. Saudades de mim.
vivo sempre pensando. Meus olhos vivem chorando, não tenho felicidade. Estou morrendo aos poucos, e o que me deixa mais louco é a maldita saudade. Nossos agradecimentos à dupla Gerson e Jaime. Daqui a pouco vocês voltam para cantar um pouco mais para a gente, né? Sim. Muito obrigado pela participação. Paula, nós vamos voltar aí à sala da presidência para que você possa entrevistar mais pessoas presentes aí. Naturalmente, enquanto eles estavam cantando, a gente estava mostrando as pessoas que já estão aqui no plenário da Câmara, muitos amigos que vieram homenagear ao compositor que recebe hoje essa grande honraria do município, que é esta medalha de honra ao mérito pelo fato dele já ser filho nascido aqui em Araçatuba. Então nós voltamos à sala da presidência com a repórter Paula Todesco. Bem, Fernando, ele é um apreciador da música sertaneja raiz. E olha só que interessante, enquanto a dupla Gerson e Jaime cantava, acho que eu errei o nome da dupla. É isso mesmo, Gerson e Jaime. Ele também arriscava dar a sua palinha pessoal aqui. Estou falando do ex-vereador José Américo do Nascimento, que durante 24 anos esteve nessa Casa de Leis e não deixou de vir aqui essa noite prestigiar o nosso homenageado, trazer o seu abraço pessoal ao compositor Valdemar Reis. Boa noite, Zé Américo. Boa noite, Paula. Boa noite, ouvintes dessa emissora. Nós estamos aqui hoje, realmente, não poderia deixar de vir. Desde a hora que recebemos este convite, a gente ficou muito feliz de receber esse convite, até porque o Valdemar é uma pessoa, eu quero dizer Valdemar, porque nós conhecemos ele como Valdemar Reis, a gente conhece ele de muitos anos e é um amigo que a gente traz no nosso coração. Principalmente, eu tenho certeza que os violeiros de Araçatuba, os artistas de Araçatuba, com certeza estão muito felizes com essa propositura, esse projeto que foi aprovado aqui na Câmara, para essa pessoa, é Valdemar Reis, que é uma pessoa que a gente considera muito mesmo. Conta pra gente como é que foi que a amizade de vocês começou então, seu Zé. A nossa amizade com o Valdemar, nós começamos, olha, faz muitos anos, faz mais de quase 40 anos, né, Valdemar? Desde quando ele atuava como policial aqui mesmo, na Praça Rui Barbosa, quando a Câmara era instalada lá naquela época. E naquela época, como foi dito agora há pouco, a coisa era pesada mesmo, era pancadaria para valer, né, Valdemar? E nós conhecemos, a gente vinha assistir a Câmara naquela época, ele já gostava de vir assistir, e desde aquela época. E depois, nas noitadas por aí, de rodadas de violeiros, que ele é muito estimado sobre essa classe aí, então a gente sempre estava presente. Das composições do seu Valdemar, com certeza deve ter uma que se destaca aí no seu coração. Qual seria essa música? Essa mesmo, que o Daniel, né? O Reino Encantado. Essa aí não tem a dúvida, é uma que já está marcada para. Acho que o Brasil todo já canta essa música aí para todo mundo ouvir. Na sua opinião, então, hoje Araçatuba faz justiça homenageando esse homem que já é nascido aqui na nossa cidade? Com certeza, eu quero cumprimentar o doutor Jaime, que apresentou a propositura, e a Câmara de Vereadores, que aprovaram, e acho que foi uma aprovação muito importante. Está de parabéns, viu? Parabéns mesmo, e com certeza esse título foi muito bem apresentado, porque eu tenho certeza que hoje Araçatuba está em festa. Violeiro, tudo quanto é artista, vão ficar bastante felizes. Muito obrigada, então. Está aí, Fernando, essa foi a entrevista do senhor Zé Américo do Nascimento, ex-vereador aqui nessa Casa de Leis, em Araçatuba. E eu volto em instantes, desta vez, com uma entrevista com o homenageado da noite. É com você agora. Ok, Paulo, enquanto você entrevistava aí, a Câmara deu uma passeada pela sala, a gente já viu o seu Valdemar, ele estava conversando, embora de costas, né, com o secretário da Cultura aqui do município,
E o netinho dele também já estava querendo dormir, mas aqui quando ele chegar ele vai acordar, porque tem bastante música hoje. Nós estamos com uma outra dupla aqui, o Rodrigues Viola e o Henrique, que também vieram homenagear esse grande compositor. Eles que naturalmente também têm aí as suas canções e cantam canções do Valdemar Reis. Tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. Para a gente é uma satisfação muito grande participar de uma festa, homenagear um compositor que para a gente é um dos melhores do país. Bom, tem um aqui que é de Birigui e outro de Araçatuba, é isso mesmo? É, eu sou de Araçatuba, ele é de Birigui. Eu sou de Birigui. Tá ok, tá, a região está representada aqui, bem representada. Vocês estão há muito tempo juntos cantando? Estamos cantando aproximadamente, fazendo a dupla faz 3 anos que a gente está junto. Então vamos mostrar aí, pode ser uma canção então do seu Valdemar Reis? É, nós vamos tocar uma música que até é bastante, eu sinto bastante emoção em falar isso, porque é uma música que eu compus junto com o Valdemar, e para mim foi uma satisfação muito grande estar podendo fazer parceria com um compositor de grande qualidade, como é o Valdemar. Chama Minha Amiga, e vai estar no nosso primeiro trabalho, uma música dele e minha. Vamos lá. Razões dos meus sofrimentos, sabe o quanto é triste a desilusão. Você, minha amiga, que tantos segredos já me revelou, e junto comigo desabafou tudo que maltrata o seu coração. Hoje vim aqui, não foi somente pra lhe visitar, é que eu preciso confidenciar, juntar os rascunhos guardados na mente. Se recordares tudo aquilo que falamos antes, verás que assunto para dois amantes, que vive o passado e esquece o presente. E copos vimos alvoradas, sempre do meu lado em grandes jornadas, sozinho pra sorte nunca me deixou. Você, minha amiga, que quantos segredos já me revelou, e junto comigo desabafou tudo que maltrata o seu coração. Hoje vim aqui, não foi somente pra lhe visitar, é que eu preciso confidenciar, juntar os rascunhos guardados na mente. Se recordares tudo aquilo que falamos antes, verás que é assunto para dois amantes, que vive o passado e esquece o presente. Olha aí, recebendo os aplausos das pessoas presentes que vieram aqui homenagear o seu Valdemar Reis, a nossa dupla, então, o Rodrigues Viola e o Henrique. Nós vamos agora novamente à sala da presidência. Permaneçam aí, porque a gente vai cantar mais um pouquinho, né? Nós voltamos à sala da presidência com a repórter Paula Todesco. Ok, Fernando. Bem, agora eu estou com ninguém menos do que o próprio homenageado dessa noite, o compositor Valdemar Reis, que antes de bater um papo com a gente, vai contar o que é que ele deixou, melhor, ele vai ler o que é que ele deixou aqui no livro que registra as honrarias concedidas pela Câmara. Seu Valdemar, eu gostaria então que o senhor lesse primeiramente para a gente o que o senhor deixou registrado aí nos anais da nossa Câmara. Ah,
Eu vou passar aqui. É, vocês me desculpem que eu sou ruim para escrever, viu? Hoje eu tive Araçatuba, 27 de abril de 2007. Hoje eu tive o prazer de retornar à casa pela porta da frente. Graças ao reconhecimento dos ilustres edis dessa casa nobre que me agraciaram com esse diploma e que guardarei para meus netos, bisnetos e, por que não dizer, meus filhos. Que tenho certeza irão ficar lisonjeados com o feito do pai. Assim iremos formando uma sociedade mais reconhecida, justa e, sobretudo, educada. Aos meus ilustres vereadores, aos ilustres vereadores da minha cidade, o digníssimo presidente da Câmara, e a todos que, de um modo geral, cooperaram, direto ou indiretamente, para que esse evento fosse realizado, o meu muito obrigado de coração, pois nem sei se de veras sou merecedor de tão ilustre homenagem. E depois eu, então, entero com a quadrinha. Os que passam pela vida, maldizendo a caminhada, não pode ver quantas flores surgem à beira da estrada. A viola ainda e sempre. Olha, gente, a facilidade para fazer composições, hein? O senhor falou aí em coração. Fala para mim o que sente o coração do homenageado momentos antes de saber que vai ser receber uma honraria dessa, de uma cidade em que o senhor nasceu, foi embora e agora retorna sendo, assim, de reconhecido pelo seu trabalho. O que está passando pelo seu coraçãozinho nesse exato momento? Olha, os olhos falam, né? Você vê que meus olhos estão marejando, né? Realmente... É muito bom voltar no tempo, sabe? Porque do futuro nós não temos certeza, né? Um minuto à frente ninguém consegue saber o que representa, né? O que vai acontecer, não é isso? E eu voltando, eu agora aqui nesse momento, eu estou vendo aí o Dr. Jaime menino, né? Com 12 aninhos de idade, né? Vendo o Joaquim, meu padrinho de casamento. Vendo a minha madrinha, mãe dele, né? Naquela vendinha onde eu comprava fiado, né? Na Van der Kolk, né? Eu morava na Van der Kolk e o Joaquim tinha, o pai do Dr. Jaime tinha a venda ali, né? E como a gente recebia, era polícia, recebia o dinheirinho todo mês certinho, ele vendia. Ele não vendia fiado para ninguém, só vendia para o Valdemar Reis. Olha, já confiava já. Você viu? Bom, olha só. Era sistemático e bom. 390 canções gravadas. De onde vem a inspiração para suas composições? Seriam fatos da vida cotidiana? Onde o senhor busca seus temas? Olha, menina, com toda sinceridade, eu sou de uma cidade que... Aqui, a colonização de Araçatuba chegou com a Estrada de Ferro, né? E por aqui passaram muitos poetas. Né? E eu tive a graça de Deus de ser amigo de muitos deles. Por exemplo... Eu, com 5 anos, conheci, com 6 anos de idade, conheci o doutor Aldo Campos, né? Que veio de Jaboticabal para cá, né? E aqui se tornou um araçatubense, né? E hoje é nome de rua aqui na nossa cidade, né? E o Belô, e os radialistas, né? Os grandes radialistas que passaram pela cultura, pela difusora, né? Pelas emissoras de rádio aqui da minha cidade. Olha, esse povo me ensinaram muito. Mas o dom de escrever poesia, versos, é uma dádiva de Deus. Né? Vem assim como uma garoa, né? Caindo mansinho, e você vai escrevendo. De repente, precisa de algum retoque, a gente faz, né? O que eu não gosto muito, porque me dá a impressão que eu estou fabricando, né? O senhor falou em retoque. Sem dúvida nenhuma, Meu Reino Encantado deve ter sido uma das suas maiores obras. E o senhor me disse que o senhor escreveu ela na década de 70. Atualmente, se fosse para o senhor mudar alguma coisa, o senhor mudaria alguma coisa nessa letra? Não, porque eu já falava do que está acontecendo hoje, né? Naquele tempo não existia sem terra, e eu falei do sem terra, né? Nosso sítio, que era pequeno, pelas grandes fazendas cercadas, precisamos vender a propriedade para um criador de gado, né? E aquele êxodo rural, né? O povo saindo da roça
e vindo para a cidade, morando em casinhas de pombais, em casinhas de Coab, né? E sem emprego, sem indústria, sem o comércio fraco. Eu, camarada, tinha que fazer a marmita, tem que fazer a marmita cedo para ir para a roça cortar cana. É difícil, né? Eu tomei água no machadinho, né? Com a mão, assim, ó, água potável, limpa, né? Eu vi as carrocinhas puxando terra com as mulas que que o Estado de São Paulo comprou em Sorocaba e trouxe para cá para puxar terra para fazer a estrada, essa estrada aí, ó, Marechal Rondon, né? Dá a impressão que eu tenho 200 anos, né? Mas não tenho, só tenho 66. Mas eu vi as carrocinhas, né, puxando, porque aquela estrada ela só ia até aqui, né? Dali para lá foi feito no carroça, aquele tempo não tinha carro. Isso aí em 1947, né? 1947. O papai, na chácara do Benedito Prado, que hoje é o Jardim do Prado ali, né? Nós morávamos ali, e o papai alugava o piquete para guardar as mulas para o Estado, né? Do DR. E eu vi a fazenda da Dona Ida. Você já imaginou ver a fazenda da Dona Ida? Aquela mangueira de tábua, de palafita, assim, ó, e fincado, né? A fazenda da Dona Ida. Eu acho que a Rua do Fico devia chamar Avenida Dona Ida, ou Rua Dona Ida, sabe? Mas tem uma Rua Dona Ida ali nas proximidades. Agora, olha só, quase 400 canções gravadas, 390, né, que o senhor me confidenciou anteriormente. Cita pra gente nomes, como exemplos, grandes nomes da nossa música sertaneja que já gravaram as suas composições. Agora você me... Pode ser alguns. Alguns? Mato Grosso e Matias, Dino Franco e Moraí, o Daniel, o Goiano e Paranaense, Ronaldo Viola e João Carvalho, Ronaldo Viola e Praiano, Lio e Léo, Zico e Zeca, quem mais? João Mulato Douradinho, a minha mulher está me ajudando, viu? E assim, olha, uma série de duplas, né? De nome, inclusive, né? E gravaram minhas obras, eu tive muita sorte. Eu costumo dizer que eu sou um autor com um nome razoavelmente bom e de poucas obras, viu? Poucas obras, olha só a modéstia. Bom, para finalizar, o que o senhor gostaria de deixar, então, como mensagem para a nossa comunidade aqui de Araçatuba? Araçatuba foi o meu berço, né? A minha mãe chegou aqui em 1920, né? Com 3 aninhos de idade, do estado da Bahia, como uma grande parte dos araçatubenses, né? Quando vieram abrir a estrada de ferro, né? Aqui na região, trabalhar na estrada de ferro. Então, quase todo araçatubense da minha época pertence praticamente a uma família para mim, né? É como se fosse uma família, né? Eu, às vezes, não dou conta de ficar uma semana aqui e visitar todo mundo. É muita gente. O araçatubense, ele é amoroso à terra dele, ele gosta da terra dele, né? Eu, por exemplo, tem um grande empresário aí, amigo meu, que eu vi com uma pastinha debaixo do braço, vendendo telinha de televisão, que naquele tempo era preto e branco, né? Hoje ele faz tanquinho color Mac, né? Pode falar o nome? O Carlão, meu amigo Carlão. Carlão, nós era menino junto, né? Era menino junto aí em Araçatuba, né? Deve ser muito legal poder rever todo esse pessoal hoje. Inclusive, fiz uma canção para ele também, que o Gerson e Jaime cantam. Inclusive, eu esqueci de falar o nome do Gerson e Jaime, tem a canção, e o Rodrigues Viola e o Henrique, que acabou de cantar agora há pouco ali, né? São diversas duplas, né? Diversas duplas. E eu tenho uma admiração muito grande pelo povo de Araçatuba, porque é simples, singelo, modesto, né? Um povo bom de se comunicar. Muito obrigada, então, pela sua entrevista. Fernando, eu volto a você. Encerro aqui a minha participação. Ok, nós voltamos direto com a dupla Rodrigues Viola e Henrique, que vai dar mais uma palhinha, então, antes do início desta sessão solene. Moradia. Serra, mora eu e a viola.
no peito e meus versos na cachola. Boa mora em casa, criminoso na cadeia. Porco mora no chiqueiro, boi mora na invernada, pescador mora no rancho, boiadeiro nas estradas, boêmio mora na rua, sereno na madrugada, a lua mora no céu e o vento não tem morada. A perdiz mora no campo, bem divino sertão, baleia seco no porão, eu moro nos braços dela e ela em meu coração. Palhaço mora no circo, arrima na poesia, o Iapuru lá na mata, na festa mora alegria. No centro, pobre na periferia, no casebre Nazaré, morou a Virgem Maria. Recebendo os aplausos dos presentes aqui ao plenário da Câmara, a dupla Rodrigues, Viola e Henrique, a quem agradecemos, e agradecemos também ao Gerson e Jaime, que se apresentaram anteriormente, fazendo esta homenagem já antecipada ao nosso homenageado desta noite, o compositor Valdemar Reis. Nós vamos passar agora ao cerimonial da Câmara Municipal de Araçatuba para o início desta sessão, este cerimonial que será conduzido pelo diretor-geral da Câmara, Antônio Lourenço Leal. Obrigado, Fernando. Senhoras e senhores, boa noite. Reconhecimento, gratidão, apoio e incentivo são as vertentes que norteiam a concessão do diploma de honra ao mérito pela Câmara Municipal de Araçatuba. E é com esse objetivo que nos reunimos nesta noite,
entregar esta, que é uma das mais importantes honrarias de nosso município, ao radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis, por sua significativa contribuição à cultura e à música. A Câmara homenageia e faz registrar a trajetória de vida do senhor Valdemar Alves dos Reis, que com humildade, trabalho e determinação fincou seu nome na história da música sertaneja nacional. Para darmos início a esta solenidade, convidamos a tomar assento na mesa de honra o excelentíssimo vereador, doutor Jaime José da Silva, vice-presidente desta Casa de Leis, que neste ato presidirá esta sessão. Também para compor a mesa de honra, convidamos o professor Alexandre Sônigo de Carvalho, digníssimo secretário municipal de Cultura. O doutor Jaime, nosso presidente nesta noite, veio acompanhar de sua esposa Sandra, que está conosco também. Convidamos a adentrar ao plenário e tomar assento junto à Sandra, a nossa vereadora Marli Garcia. O doutor Jaime, na qualidade de anfitrião nesta noite, juntamente com a vereadora Marli Garcia, receberão e conduzirão até a mesa de honra desta solenidade o homenageado desta noite, que entrará acompanhado de sua esposa Marilda, o radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis. Thank you.
Está aí, senhor presidente. O bom filho, a casa recebe com muito carinho. Pela porta da frente. Demonstrando esse carinho, demonstrando também a atitude do nosso homenageado para com o nosso município, fará a apresentação de uma música inédita da autoria do compositor Valdemar, que se chama Filho de Araçatuba, e será executada pela dupla Gerson e Jaime. Senhor Valdemar está lembrando aqui que essa canção é inédita, é novinha. Se houver algum erro, é porque ela está sendo executada recente agora. Vocês, nós pelo menos, somos um dos primeiros grupos a receber lá a ouvi-la. É o primeiro. Araçatuba, saí pelo mundo, que golpe profundo foi a despedida. Perço nos parentes, reduto de amigos, que guardo comigo no livro da vida. Dos tempos da infância e da juventude, tive a plenitude da paz que eu sonhava. Mas na inocência de um pobre menino, eu desconhecia que as mãos do destino e lá me levava. Fui cortando varas, planícies e serras. Deixei minha terra, meu velho rincão, levando na mente crença, esperança, sonho de criança, planos de ilusão. Dias a gente esquece, mas logo aparece a saudade latente. E o filho distante, que lembrando chora, bate uma vontade de voltar embora. Mas a realidade reconduz a gente. Fico recordando o Traitu, o rio Baguaçu, onde eu pescava. Lá na Vila Nova eu andava nas ruas, namorando a lua que no céu bombava. Fiz tantos amigos lá no São Vicente, adoro essa gente com quem eu vivia. Vejo o Tietê e o Canavial e os casais do Bosque Municipal, na tarde frondosa que eu nunca esqueci. Minha Araçatuba, nos tempos passados, capital do gado, sempre altaneira, a Praça do Boi, marco do legado que ostenta no estado a saga boiadeira. Vivendo distante, já tracei meus planos, que ao passar dos anos não vou esquecer. Nele eu peço a Deus e espero da sorte, quando chegar a hora da morte, em Araçatuba que eu quero morrer. É isso aí, gente. É uma satisfação para nós poder cantar essa canção sua, Valdemar. Um abraço, um beijo no seu coração. Belíssima canção mesmo. Belíssima também a interpretação da dupla Gerson e Jaime. Na sequência, convidamos todos para que, de pé, acompanhemos o hino nacional. Thank you.
Senhor presidente, gostaríamos ainda de saudar todos os presentes na pessoa do sempre vereador José Américo do Nascimento, do terceiro sargento PM da Polícia Rodoviária, José Antônio Francischini, e também do professor Sérgio Alves Pinto, que nesta noite tem uma missão especial, que é representar o casal Venturoli, que fez questão de manifestar a sua admiração e o seu apreço pelo senhor Valdemar, só que infelizmente não pôde comparecer. Sob a graça e a proteção de Deus, declaramos aberta esta sessão solene para a entrega do diploma de honra ao mérito ao radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis. Registro e cumprimento, me permitam, na pessoa da minha mãe, Maria Ribeiro da Silva, que admiro e respeito todo o público presente nesta sessão solene. Um beijo no seu coração, minha querida mãe. Exibiremos neste momento um vídeo produzido pela TV Câmara, que conta um pouco do trabalho desenvolvido por nosso homenageado. Uns dizem que o reino encantado de Valdemar Reis é a cidade de Araçatuba. Outros falam que o reino encantado de Valdemar é o mundo. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Um cercado pra apartar bezerros e ao lado um grande mangueirão. No quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho pegava, debulhava e jogava no chão. Num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de boi de primeira, quatro cangas, 16 canzins, encostados no pé da figueira. Todo sábado ia na vila fazer compra pra semana inteira. O papai eu gritando com os bois, eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado. Precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, e a saudade partiu ao meu lado. A lavoura virou colonião e acabou-se meu reino encantado. Thank you.
Hoje ali só existem três coisas que o tempo ainda não deu fim: a tapera velha desabada e a figueira acenando pra mim. E por último marco saudade de um tempo bom que já se foi. Esquecido embaixo da figueira, nosso velho carro de boi. Na verdade, a poesia musical do nosso homenageado é encantada. O dom foi descoberto aos 13 anos de idade. Ele morou na, nasceu na fazenda do Taitu, Traitu. E eu morava perto, eu morava na turma da Estrada de Ferro, ali, meu pai era ferroviário. De vez em quando eu ia lá buscar leite, o pai dele tirava leite, né? E a gente ia lá buscar Sotunima Caúba, ele tinha esse apelido assim. E a dona Deolinda, a mãe dele, mas morava nessa chácara, no começo, uns 2 quilômetros na estrada do Taitu. E ficou ali muitos anos, desde o nascimento, a mocidade dele, ele sempre morou naquela fazenda. E depois ele veio para a cidade. Filho do lavrador e administrador de fazenda Antônio Alves dos Reis e de Dona Eulina Rodrigues dos Reis, Valdemar Reis nasceu em Araçatuba e viveu sua infância numa fazenda. Ele sempre gostou de estar fazendo poesia, fazer as coisas que rimava, sabe? Direto assim, ainda quando ele era para ter esse dom mesmo, porque desde criança ele já tinha esse dom de inventar, sabe, as coisas que rimava. E era muito brincalhão, trabalhava bastante, ajudava muito os pais dele, que o pai dele trabalhava sempre com boi, com animais, assim, e ele estava sempre... Quando eu vejo a música do Reino Encantado, eu falo, ele estava recordando tudo da vida de pequeno. Na escola, Valdemar viu despertar a sua sensibilidade poética quando a professora solicitou algumas trovas para o Dia das Mães. Para a surpresa de todos, as 3 trovas vencedoras de um concurso promovido pela escola foram de Valdemar, que daí por diante passou a escrever versos e poesias para declamar para amigos e parentes em encontros familiares. Nosso homenageado teve como fonte de inspiração grandes autores como Ted Vieira, Dino Franco, José Fortuna e outros grandes nomes. Aos 19 anos, ingressou na Polícia Militar do Estado de São Paulo no ano de 1961. Eu conheci o Valdemar foi em 62, quando eu vim de Sorocaba para cá, para trabalhar em Araçatuba. E aprendi muita coisa com ele, né? Porque ele já trabalhava quando eu aqui cheguei. E a gente pegou amizade, trabalhando nos patrulhamentos noturnos. E no cotidiano do dia a dia a gente também, né? Pegou muita amizade. E quando eu trabalhava com ele, às vezes a gente estava andando, né, na patrulha, a gente fazia uma patrulha noturna a pé, e tinha poucas viaturas, era 4 viaturas só, né? Então às vezes ele ficava cantando. Mas você gosta de cantar, Valdemar? Eu gosto de escrever, né? Não gosto muito de cantar, eu gosto de escrever. Meu negócio é escrever. Sua primeira composição gravada foi O Paredão, nas vozes de Mato Grosso e Matias, no início da década de 1980. Algum tempo depois, a belíssima composição Meu Reino Encantado passou a ser seu principal sucesso, destacado na mídia, e que foi gravada por Lourenço e Lorival e também por Daniel. O caboclo a quem refiro é industrial afamado, grande chefe de família, homem simples e honrado, dá emprego a muita gente, é por todos estimado. Carlos Pereira da Silva é o nosso homenageado. Nós conhecemos o Valdemar Reis há muito tempo, né? Aliás, eu conheci depois de que ele, meu parceiro, né?
Então eu conheci o Valdemar Reis quando a gente cantava modinha, festinha, reunido entre amigos, tudo, e o Valdemar Reis apareceu, a gente conheceu ele. De repente, eu não sonhava nem em gravar nenhum disco. Aí de repente a gente já surgiu a oportunidade de a gente gravar um disco e a gente já tinha aquela amizade com ele, já tinha aquele carinho pela gente. E tivemos a felicidade de já ter gravado umas 4, 5 canções dele, todos os CD nossos, nós temos 4 trabalhos. E sempre a gente tem uma canção dele no nosso trabalho, que é o Valdemar é uma pessoa que a gente admira muito como poeta, uma pessoa muito incrível, uma pessoa muito boa. O Valdemar é um compositor muito rico em rima, umas letras fantásticas. Então hoje você gravar uma música do Valdemar Reis, é você sair aí já na frente, né? O compositor, hoje um radialista pega um disco seu, vai olhar o Valdemar Reis no compositor, com certeza vai querer ouvir a música. É uma vantagem você sair com o Valdemar Reis no disco. A primeira música que a gente gravou dele foi O Mestiço, chama. Uma música que tocou demais no Mato Grosso. Inclusive, umas histórias interessantes aí sobre essa música aí, que uns fazendeiros lá dessa região, que fala da divisa do Mato Grosso do Goiás, essa música. Mamãe nasceu em Rio Verde, papai nasceu em Coxim, e ser filho desta gente é muito orgulho pra mim. Eu adoro o Mato Grosso com seus lindos pantanais, e não é nenhum segredo que sou louco por Goiás. Seu tio Ademar lembra de algumas histórias engraçadas que também fazem parte da trajetória de nosso homenageado. Ademar, não sei se você lembra, da nossa época, o Santana não combinava com a Vila Nova, né? Então nós criamos a turma dos Botinha. Então nós fizemos aquelas botinhas pretas, salto carrapeta, né? Então o Vila Nova não cruzava no Santana e Santana não cruzava na Vila Nova, não era pau na certa. Aí depois nós fomos para Lavínia, né? Trabalhei em Lavínia ali, junto com meu pai lá, que morreu o pai dele, né? E aí nós fomos nós trabalhávamos na roça, nós já dava água para os animais no córrego, né? E uma certa vez, lá nós já passando, nós pegávamos muita bituca para fumar. O povo passava a fumar, jogava a bituquinha fora e nós só aqui, né? E um dia, rapaz, nós pegamos uma bituca, não sei se você lembra. Acendemos ela, tava tudo, o pasto estava tudo seco, nós jogamos fogo lá, né? E o seu avô, que é meu pai, estava no banco dormindo. E nós falamos assim que é uns povos que vieram passando na estrada e puseram fogo lá na roça. Foi que ele foi lá para derrubar apagar o fogo lá. E nós saímos correndo, sabe? Mas depois descobriram, ele deu uma sova em cada um de nós dois lá, né? E apanhamos bastante. Eu comecei a culpar que era você que tinha posto o fogo, você falava que era eu, né? Aí ficamos de mal um tempão. E ele pescava de peneira, rapaz. Todo mundo metia a peneira no fundo, trazia lambarizinho, né? E eu com meu zoião comprido só de oi. Mas não podia falar com ele, tamo de mal, né? E eu com a varinha não pegava nada. Aí eu não aguentei mais. Falei, ô Valdemar, eu tô de mal, mas vou falar. Empresta pra mim essa paineira também, eu quero pegar uns peixinhos. Foi que ele pegou e me emprestou pra mim e vou ter uma amizade de novo e tá até hoje. Mas a grande fã de Valdemar, sem dúvida nenhuma, é sua irmã Eunice. Fatos que marcaram a vida de Valdemar são contados com emoção. Quando meu pai morreu, daí 3 meses eu nasci. Então meu pai praticamente foi o Valdemar, né? Que a minha mãe tinha comigo era 5 filhos, ficava com as crianças, ia trabalhar e ele montava em vagão de trem, ia para as outras cidades, ia atrás de serviço, ajudar na criação dos filhos. Então, às vezes, ele ficava muitos meses fora e vinha, ele arrumava dinheiro, ele voltava e assim foi a vida. Mas eu era muito criança, eu não me recordo bem dessa situação. Mas quando eu era menina, ele sempre chegava perto de mim e ele falava, porque desde que eu me entendo por gente, eu vi o Valdemar escrever. Ele sempre vivia escrevendo, por todos os lugares ele escrevia, ele fazia poesias. Aonde ele ia,
ele olhava as pessoas, os lugares, as coisas, e ali ele já fazia rima, ele já fazia as músicas, ele escrevia, ele punha as letras, ele cantava, voz ele não tinha. Mas as rimas dele sempre batia. Tudo que ele olha, ele escreve. Ele falava, se eu morrer antes de ter um disco gravado, me jura, me promete que você vai fazer tudo para gravar as minhas letras. Eu falava, Valdemar, para de falar isso aí, você não precisa falar isso, que você ainda vai ter muitas glórias na vida. Para o poeta, a amizade é o perfume da saudade que se tem quando distante, sem amigo e sem saudade. O poeta, na verdade, nem divisa o horizonte. Valdemar, queria te dizer que é uma satisfação enorme em poder ter você em nossas vidas. Você, essa pessoa maravilhosa que você é, esse talento que Deus te deu. Um abraço e um beijo carinhoso do Jaime para você. Padô, agradecer a Deus, né, por ter você na nossa vida. E parabéns pela sua capacidade, parabéns, que Deus ilumine, que você sempre continue com essa, como essa pessoa maravilhosa que você é e como esse grande poeta que você é, que eu te admiro. Um abraço, carinho do Gerson para você. Ô Valdemar, vai meus parabéns, um grande abraço. Aqui é o Léo, que você cansou de conhecer na Vila Nova, é o Léo. Irmão do Angola, daquela turma nossa lá da Vila Nova, que você conheceu muito. E aí, meus parabéns e um abraço do Léo. E é isso aí, Valdemar. Aí, contou até demais. Né? Você está de parabéns, você merece essa homenagem que a Câmara está prestando para você neste dia. E meus parabéns. Espero que você continue sempre assim. E que você, que inclusive, eu não falei, mas a sua família, uma família exemplar, seus filhos, seus irmãos, seus primos, tios, eu conheço todos. Você está de parabéns. Valdemar, meu filho, eu estou muito contente por tudo que está passando com você. E essa lembrança que você vai ter, eu te agradeço muito, te amo muito. E o meu desejo que você seja feliz, você com a sua família. Te amo demais, como sua mãe, como você diz, que eu sou, fiquei no lugar de sua mãe e sou sua mãe. Você é um filho que eu tenho. Demar, o que eu quero dizer para você é que Deus te ajude em todos esses caminhos seus aí, continua fazendo sucesso aí, né? Todo lugar que você passa, né? A pessoa sabe a gente aprende seu, né? E sempre tá mandando um abraço a você. E eu tô desejo que você continue sempre assim, véio, humilde do jeito que você é, né? Sem desfazer de ninguém. Humildade hoje em dia é a primeira coisa que tem que ter na vida, né? Eu te desejo um grande abraço, um abração mesmo no seu coração e um beijo. Ei, meu mano querido. Estou muito feliz por estar aqui podendo dar uma mãozinha nessa homenagem que você vai receber, muito merecidamente. E eu cada dia peço a Deus e rogo nas minhas orações que Ele derrama cada vez mais as bênçãos sobre você. Você merece, meu irmão. Você lutou e conseguiu. Tudo que você desejou e fez, porque quem planta, colhe. A alma sua é a música. E você, graças a Deus, chegou aonde você queria e vai chegar muito mais. Que Deus te ilumine cada dia mais. Que os seus amigos te amem e que a sua estrada seja coberta de flores, de luz, de paz e de amor. Um abraço e um beijo carinhoso da sua irmã que te ama de coração, muito e sempre, meu irmão e meu pai querido. Um beijo. Os amores em minha vida têm se comportado bem. São como os trens passageiros, quando um sai, outro vem. Mas quem não está gostando é o meu pobre coração. Ele não sabe se ama ou se serve de estação. Mas quem não está gostando é o meu pobre coração. Ele não sabe se ama ou se serve de estação.
reclama coração. Coração chonado demais, você tem todo o direito. Você mora no meu peito, você jura, mas não faz. De Araçatuba sai pelo mundo, que golpe profundo foi a despedida. Berço dos parentes, reduto de amigos, que guardo comigo no livro da vida. Nos tempos da infância e da juventude, tive a plenitude da paz que eu sonhava. Mas na inocência de um pobre menino, eu desconhecia que as mãos do destino chegaria um dia e de lá me levava. Cortando vales, planícies e serra, deixei minha terra em meu velho rincão, levando na mente crença e esperança, sonho de criança pra nos de ilusão. Nos primeiros dias a gente esquece, mas logo aparece a saudade latente, e o filho distante relembrando chora. Bate uma vontade de voltar embora, mas a realidade reconduz a gente. Quero agradecer a presença das mulheres da minha família, que muito me orgulha, a pessoa da minha esposa, Sandra. Eu convido a vereadora Marli Garcia a assumir esta presidência interinamente para que eu possa usar a tribuna. Convidamos o autor do projeto, o vereador Dr. Jaime, para que, em nome do Legislativo Araçatubense, faça sua saudação. Senhora presidente, excelentíssimo senhor secretário da Cultura, Alexandre Sônigo, obrigado pela presença, nosso homenageado, Valdemar Reis, sua esposa, os companheiros de homenagem que contribuem substancialmente para esta homenagem, a dupla Gerson e Jaime e a dupla Rodrigo Viola e Henrique. Rodrigo Viola e Henrique. Público presente, em especial os parentes do homenageado, senhoras e senhores. Meu amigo Valdemar, a família tem sido para mim, ao longo da minha vida, a base segura, a fonte de inspiração, o suporte para as agruras que a vida nos proporcionou. Ao mesmo tempo em que forjou o espírito para alçar voos mais altos, mais forte e resistente. Vendo a sua família, Valdemar, aqui presente, compartilhando esse momento com a minha, reafirmo no pensamento a importância dessa convivência, de uma amizade que ultrapassa mais de uma geração. Me lembro da sua presença
na minha infância, normalmente na companhia do meu pai. A época presente, fortemente na nossa vida, uma presença marcante, saudável, feliz. E que nos garantia, até então, uma infância feliz, com muita saúde e muita fartura. E que o destino, no momento seguinte, transformou em muita tristeza, mas que possibilitou que todos nós crescêssemos enquanto ser humano e superássemos as dificuldades, alcançando um patamar possível de conviver mais de perto com as dificuldades e superá-las com a grandeza possível. A música, meu amigo, é como, ou é, o lenitivo para a dor física e moral. É fator de soerguimento do espírito que nos sustenta, que nos eleva e possibilita viver um pouquinho melhor num mundo de tanta violência. A música sertaneja, então, traz para nós a simplicidade e a beleza, em especial a música raiz, base cultural da nossa origem cabocla, sinônimo de pureza, simplicidade, honestidade e fé em Deus e nos homens do nosso povo, que hão de um dia acordar para a prática do amor fraterno, embalado pela musicalidade, ao mesmo tempo singela e sublime, de cancioneiros como Valdemar Reis, que para o nosso orgulho e honra, leva o nome da nossa querida Araçatuba aos mais distantes rincões do nosso país. Grato por viver entre nós. Obrigado por fazer parte da nossa família. E que Deus o abençoe e o proteja sempre. Solicitamos que o cerimonial dessa sessão solene faça a leitura da honraria. Câmara Municipal de Araçatuba, Estado de São Paulo. Diploma de honra ao mérito. A Câmara Municipal de Araçatuba, tendo em vista o Decreto Legislativo número 23, de 22 de dezembro de 2006, concede o diploma de honra ao mérito ao radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis, pelos relevantes serviços prestados ao município, especialmente na área musical. Araçatuba, São Paulo, aos 27 de abril de 2007. Assinam a honraria o vereador Antônio Edivaldo Costa, o Dunga, que é o presidente, e o vereador autor do projeto, vereador doutor Jaime José da Silva. Convidamos nesse momento o vereador doutor Jaime para fazer a entrega do diploma de honra ao mérito ao homenageado desta noite, o radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis.
antes de convidar o Dr. Jaime para reassumir a presidência desse trabalho dessa noite, eu quero cumprimentá-lo pela propositura desse honra ao mérito para uma pessoa tão importante, acho que tardiamente, né, Dr. Jaime? Porque é merecida essa homenagem e pelo que o senhor significa para a cultura, né? E nascer em Araçatuba é gente nossa, numa época em que a nossa cidade vai completar 100 anos, é gente nossa para ser homenageada. Então, Dr. Jaime, parabéns pela propositura e realmente o senhor teve essa relação com ele desde a infância, nada melhor do que o senhor para homenageá-lo. Então, eu convido para reassumir os trabalhos. Agradecemos a colaboração da vereadora Marli Garcia e registro de público a sua dedicação a esta casa, aos seus compromissos, sacrificando-se sempre e às vezes as suas atribuições diárias para se fazer presença em todos os eventos e cumprir com a obrigação nossa de bem representar a população de Araçatuba. Parabéns, Marli, muito obrigado. Passamos a palavra ao mestre de cerimônias para a continuidade desta sessão. Senhor presidente, sempre é bom lembrar que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96, e também pela internet, através do site da Câmara Municipal, www.câmaraaracatuba.com.br. Não puderam estar presentes, mas fizeram questão de manifestar seu apreço, a sua admiração ao senhor Valdemar. Dentre tantos, nós gostaríamos de destacar o vereador Marcelo Andorfato, o vereador Ney Giron, o secretário de Esportes e Recreação, José Carlos Santos Hernandes, o presidente desta casa, vereador Antônio Divaldo Costa Odunga, o secretário municipal de Cultura da cidade de São José do Rio Preto, Pedro Canga, o gerente executivo do INSS em Araçatuba, Antônio Carlos Bersani, a gerente da região operacional de Araçatuba, dos Correios, Clarice Alfenazago, o diretor regional do DER, arquiteto Carlos Eduardo Sartori Valdivieso, o senhor Jenner Silva, presidente do Sincomércio, o presidente da AEAN, engenheiro elétrico José Luiz Fares, o padre Luiz de Fávero, diretor-geral do Unisalesiano, a irmã Natalina Batistello, diretora do Colégio Nossa Senhora Aparecida, o amigo Nelson Pires, a amiga da cidade de Rio Preto, Marisa Natália Bitar, e também um amigo da cidade de Barretos, Onofre Rosa de Resende. É importante ainda que nós abramos um espaço em nosso protocolo para que o nosso homenageado possa receber justas e merecidas manifestações de carinho dos amigos e admiradores. Para expressar seu carinho mais uma vez ao nosso homenageado, entoando uma das canções de maior sucesso por ele criada, a música Meu Reino Encantado, convidamos a dupla Gerson e Jaime. Um grande bandeirão.
de lenha, um pomar onde as aves cantavam, um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho eu pegava, debulhava e jogava no chão. No instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de bois de primeira, quatro cangas, 16 canzis encostados no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compras pra semana inteira. O papai ia gritando com os bois, eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado, precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu ao meu lado. A lavoura virou colônia e acabou-se meu reino. Hoje ali só existem três coisas e o tempo ainda não deu fim: a tapera velha desabada e a figueira acenando pra mim. E por último marco saudade de um tempo bom que já se foi. Esquecido embaixo da figueira, nosso velho carro de boi. É isso aí. Convidamos agora, para fazer uso da palavra, a irmã de nosso homenageado, a senhora Eunice Rodrigues dos Reis. Primeiro, eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade e agradecer a todos vocês, essa equipe maravilhosa, esse trabalho muito digno e muito, não é bom, é excelente. Parabéns. E muito obrigada por tudo. Valdemar Reis. Deixa eu pôr meu óculos, né? Falar de você não é difícil e nem fácil. Difícil é encontrar alguém com a alma e sensibilidade desse poeta. Desse poeta inigualável, que lê a alma do homem, que sente suas dores, seus conflitos, seus sonhos, seus amores, encanto, e passa nitidamente em sonetos acalentando a alma dos que ouvem suas letras retratadas em música. Aquele que retrata a mais bela e pura natureza em tudo que vê. Aquele que mostra os caminhos lentos, apressados, com curvas estreitas e tortuosas, por onde passa e sente o cheiro da relva, da flor, do esterco, da mata, do perfume, como a sutileza de um beija-flor. Aquele que, por onde passa, encanta e até cansa muito daqueles que estão à sua volta. Pois esse poeta tem na alma poesia em tudo que vê, sente e faz e não se cansa.
Fácil é falar de Valdemar Reis, que tendo essa alma insensível, nota e sente com toda facilidade os mais íntimos sentimentos humanos e desencadeia em seus versos, que mostra as alegrias, as dores, as frustrações, os encantos e desencantos, rimando com sabedoria os fatos, os acontecimentos, as mudanças em tudo que ouve e vê ao seu redor, com uma simplicidade tamanha, viajando por todos os níveis da existência, na natureza, encantando-os com seus versos que transformam em música e vozes de diversos artistas que cantam e encantam os ouvidos e a alma de quem os ouve. Não é difícil nem fácil falar de Valdemar Reis, sendo eu sua irmã que sente e vê nitidamente a razão, a alma e a vida desse caboclo. E que Deus continue a iluminar todos os seus caminhos e esse dom maravilhoso que possui, perpetuando e levando por esse mundão de Deus a maravilha de seus versos e música. Deixo retratado o amor, o carinho e estima para você, grande homem e poeta, meu querido e amado irmão. Um beijo. Convidamos o ilustríssimo secretário municipal de cultura, professor Alexandre Sônego de Carvalho, para fazer uma saudação em nome de nosso município. Excelentíssimo senhor Dr. Jaime José da Silva, neste ato, presidente da Câmara, muito boa noite, saúdo em seu nome também a nossa nobre e querida vereadora, professora Marli Garcia. Em nome da senhora, sua esposa, dona Sandra, saúdo também todas as mulheres e ao público aqui presente. Senhoras e senhores, boa noite. Podemos perceber que o talento artístico, principalmente poético, é coisa de família, né? Dessa forma, a noite fica muito mais bonita. Quando nós fazemos homenagens póstumas, quando a pessoa morre, é interessante. É bom ver o nome de alguma pessoa de nossa família ser condecorada, ser homenageada no nome de uma rua, no nome de uma praça, no nome de um monumento, no nome de uma sala, no nome de uma biblioteca, assim por diante. Mas mais interessante e mais vislumbrante é ver o nome de uma pessoa sendo condecorada, recebendo um título de honra ao mérito em vida. Porque isso ele pode ver, ele pode sentir. Ele pode vivenciar e rememorar todos os grandes fatos de sua vida. Ao senhor, Dr. Jaime, muitas vezes as pessoas nos dizem que o senhor é sério, o senhor é militar, tem aquela visão do senhor como homem da lei, mas tem esse lado sensível que as pessoas ainda precisavam vislumbrar. Parabéns, Dr. Jaime, por esse projeto maravilhoso, por ter a sensibilidade de, nesse ato, estar honrando a um querido compositor, que muito tem honrado o nosso país, que muito tem honrado a nossa música caipira, e dessa forma, eu te digo aqui, hoje, o senhor é um dos maiores poetas. Para ter tantos textos, hoje, publicados e também divulgados através de sua música, isso denota que isso é muito mais profícuo do que esses poetas que muitas vezes estão em academias de letras, que estão em congressos e se esquece dessa verdadeira arte, da arte genuína, da arte rural, do nosso ambiente caipira. Quero te dizer que se nosso prefeito não está nesse ato, ele está em outra atividade, por essa razão ele não pôde estar, mas aqui se sinta representado pela minha pessoa. Quero trazer o abraço dele e dizer, como bem lembrado pela professora Marli, nós estamos prestes a chegar ao nosso centenário de Araçatuba. Dessa forma, nós estamos já com um museu, que é o Museu Tião Carreiro, que não é uma homenagem específica para ele, mas para todos aqueles que faz a história, que fazem a história da viola caipira. Já fiz um convite anteriormente a ele, o Dr. Jaime vai fazer isso por nós. Eu quero que todas as suas letras estejam no nosso museu. Gostaria de ter alguma coisa do senhor, uma palheta, um chapéu, uma bota, um boné, fotos... E CDs, para que esteja ali
fazendo uma reverência do seu trabalho e da sua importância para essa música tão tradicional e também importante no nosso município. Parabéns a todas as duplas que aqui se fizeram presente, ao cerimonial da Câmara, que brilhantemente desenvolveu um vídeo que é de emocionar, é de cativar, é de tocar. Infelizmente, muitos não vieram. Perderam a chance de se debruçar nesse universo, nessa vida do Senhor. Muito boa noite, obrigado. Nós gostaríamos de convidar a esposa do vereador Dr. Jaime, Sandra, para fazer a entrega de flores à esposa de nosso homenageado, a senhora Marilda. O que seria um dos homens se não fossem as mulheres, não é, seu Valdemar? Este é o reconhecimento da Câmara no papel fundamental que a senhora Marilda tem na vida do senhor Valdemar. Continuando com nossas homenagens, também manifestando seu apreço ao nosso compositor homenageado para interpretar mais dois grandes sucessos por ele criados, as músicas Rainha do Gado e, já na sequência, Jeitão de Caboclo, convidamos a dupla Rodrigues, Viola e Henrique. Essa música Rainha do Gado é uma música inédita, uma música que o Valdemar fez, passou a letra pra gente. A gente passou essa semana treinando ela, vamos ver se a gente faz certinho aqui. Vamos lá. O mestre, vamos lá. Paisagens floridas, um filho distante da terra querida, vive sonhando na solidão. Araçatuba, lá noroeste, já foi a rainha. Causa e efeito desta vida minha, onde sepultei o meu coração. Natureza que por si mesma é muito bonita, porém o homem não acredita. Sonha com a paz, declarando guerra. Araçatuba, que foi outrora rainha do gado, hoje o álcool domina o mercado. Eu juro por Deus que perdi a minha terra. Paguaçu, riacho lindo, me deixa saudade. Serpenteando ele corta a cidade, onde existia pastos e animais. Araçatuba, hoje começa a ser poluída, assim como eu já mudou de vida. Ao
coco das usinas e dos canaviais. Natureza que por si mesma é muito bonita, porém o homem não acredita, sonha com a paz, declarando a guerra a Satuba, que foi outrora rainha do gado. Hoje o álcool domina o mercado. Eu juro por Deus que perdi a minha terra, Araçatuba, Araçatuba. Obrigado. Vamos cantar mais um número? Waldemar Reis, também é uma música de grande sucesso, gravado pelo Lio e Léo e Ronaldo Viola. Vamos cantar o Jeitão de Caboclo. Vamos lá. Vamos lá. Se eu pudesse voltar aos meus tempos de criança, reviver a juventude com muita perseverança, morar de novo no sítio, na casa de alvenaria, ver passarinhos cantando quando vem rompendo o dia. Eu voltaria a rever o pé de manjericão, a curruíra morando lá no oco do os bezerros no piquete, e nossas vacas leiteiras, e papai tirando leite bem cedinho na mangueira. Com suas águas bem claras, onde pesquei tambiú, o velho carro de boi, o monjolo e a moenda, as vacas Maria Preta, a tirolesa e a prenda, na varanda tábua grande, cheia de queijo curado, e mamãe assando pão no forno de lenha ao lado. Nossa reserva de mata, linda floresta fechada, as trilhas fundas do gado retalhando a invernada. Rever o sol com seus raios florescentes, escondendo atrás da serra, roubando o dia da gente, o pé de dama da noite, junto ao mastro de São João, e até hoje perfume a minha imaginação. O caso é que eu não posso fazer o tempo voltar, sou um cocão sem chumaço e já não pode cantar. Vou vivendo na cidade, perdendo as forças aos poucos, mas não consigo perder o meu jeitão de caboclo. Muito obrigado. Antes de
colocar a tribuna à disposição do Valdemar Alves dos Reis. Eu queria render as minhas homenagens aos meus companheiros de trabalho aqui da Câmara, em especial o pessoal da cinegrafia da TV Câmara e o pessoal da produção, que mais uma vez demonstrou a competência, a eficiência, o compromisso com a qualidade. Não fica devendo nada para nenhuma emissora de televisão de pico hoje no Brasil. Meus parabéns a todos vocês. E agora colocamos a tribuna à disposição do radialista e compositor Valdemar Alves dos Reis, para que o mesmo faça uso da palavra, se assim o desejar. Gente, boa noite. Eu quero confessar a todos os senhores que estou lisonjeado com esse título maravilhoso que representa Araçatuba, na maior acepção do termo. E a presença dos senhores aqui, os meus primos, do meu tio Genor, né? Meu tio Valdemar, meu irmão Anísio, minha cunhada Edna, a Eunice, o Mateuzinho, né? O seu Marinho, lá de São José do Rio Preto, né? A Toninha. O seu Marinho e a Toninha são pessoas que representam lá em São José do Rio Preto, o Rancho da Viola, né? Onde nós estivemos esses dias, numa festança grande, né? Bem cabocla, bem sertaneja. Eu estou realmente lisonjeado. Eu recebi hoje dois presentes maravilhosos. O primeiro, esse título. O segundo, a presença de cada um dos senhores, que olhando nesses rostos que eu conheço, com certeza conheço, principalmente os que têm mais janeiros, né? Né? Eu fico muito contente, muito mais araçatubense, né? A minha madrinha Maria, madrinha de casamento meu, eu me lembro como se fosse agora lá na igreja do São Vicente. Isso já fazem 40 anos, né? 1966. Nossa Senhora, hein? Muito tempo. Isso deixa a gente muito satisfeito. Gente, esse título não é só meu, é de todos os senhores que estão aqui presentes, porque os senhores realmente merecem, porque são bons araçatubenses, porque vieram participar comigo nessa solenidade. Quero agradecer ao ilustre vereador, delegado de polícia, doutor Jaime, e quero que ele me permita que eu ofereça também esse título à minha madrinha, que merece. Quero agradecer, de uma maneira toda especial, a presença da minha esposa, Marilda, que veio aqui me prestigiar. Não pôde vir junto comigo, mas pegou o ônibus e veio. Chegou mais tarde, porque estava cuidando de uma netinha nossa, cuja mãe estava com a famigerada dengue, né? Gente, agora vamos para o que interessa. No pronunciamento do Dr. Jaime, eu percebi que ele ficou realmente meio balanceado, né? Eu quero passar para o senhor, doutor Jaime, que sempre poderia ser pior. Quando acontece algo diferente na vida da gente, algo que nos perturba, que nos atrapalha, com certeza poderia ser pior. Nós fomos escolhidos para suportar aquela carga e é certeza que nós suportamos. Cristo nos dá a carga suficiente que nós conseguimos carregar. Né? Então, eu acho que nós fomos beneficiados pela sorte, nós tivemos muita sorte. Eu, o senhor,
a madrinha, nossas duas famílias tivemos muita sorte, não é? Porque não teve grandes fatalidades. É certo que perdeu, o senhor perdeu um irmão jovem, né? Perdeu praticamente o pai, de uma maneira indireta, mas tem gente que perdeu muito mais. Aquela mãe que perdeu o filho arrastado no Rio de Janeiro sofreu mais que nós. Eu também perdi minha mãe, perdi diversos entes queridos, minha tia Aminadab, mãe daquele menino ali, que era uma maravilha de pessoa, que eu gostava muito, tinha uma deferência toda especial por ela, esteja ela onde estiver, eu ainda tenho. Então, tudo poderia ser pior, né? Nada acontece por acaso na vida da gente. Nós estamos carregando a carga porque nós podemos com ela, né? O senhor, o Laborba, o Vavazinho, né, substitui qualquer coisa ruim que possa aparecer na, sua, na família dos senhores. Porque, isso sem falar as irmãs, né? Que com certeza, né, é a alavanca propulsora da família e as mulheres. Né? A minha madrinha é aquela santa que Deus pôs na terra, né? Eu vendia fiado para mim lá na Marcílio Dias, né? Na Marcílio Dias não, na Vandercock. Só eu que comprava fiado dela. Né? E vocês realmente estão de parabéns. Eu quero dizer que após a... Não sei se vou atrapalhar aí os senhores aí, mas o encaminhamento do evento, mas eu quero dizer que tem um churrasquinho para nós comer daqui a pouco, com viola e tudo, né? Aí no, na Associação dos Delegados de Polícia, também providenciado pelo Dr. Jaime, que, né, é o sócio, né? Se não fosse o sócio, nós tava dentro d'água aqui. O sócio ajudou nós, né? Pois é, gente. Quero falar uma pequena poesia aqui. Que futuramente os senhores vão ter o prazer de ouvir no rádio. Uma história que me passou pela cabeça, eu contei mais ou menos assim. Numa casa simples, de beira de estrada, pouso de boiada nos tempos passados, nasceu um menino com a sina marcada, ele foi crescendo, lidando com gado. Filho de matuto, mãe sertaneja. Foi grande a proeza daquele cristão. Era analfabeto, viu? Mas inteligente. Ser um estudante era sua intenção. Falou com seus pais que queria estudar para se formar. Numa faculdade, os velhos lhe disse para trabalhar. Que o tal de estudo era só vaidade. Estudo de pobre, meu filho, é o cabo da enxada. E a terra tombada que eu sempre cuidei. Criei a família, vivo folgado, eu não sou formado. Eu nunca estudei. O menino lhe disse, papai, me perdoe. Eu não posso seguir essa sua lição. Gosto do senhor, adoro a mamãe, mas eu vou prosseguir na minha missão. Falou com os pais e foi para a cidade. Logo depois, os velhos mudaram. Veja a ironia, não sabia escrever, não deixar endereço. Os pais e o filho jamais se encontraram. O moço formou-se em medicina e foi trabalhar num grande hospital. Veja o revés que a vida oferece quando o destino se torna fatal. A enfermeira chegou e disse, doutor, peço que atenda um casal de velhinho, quase morrendo, estão muito doente. Peço que o senhor os trate com carinho. Quando o casal entrou para a consulta, os olhos da velha se encheu de brilho. Disse, meu velho, que fatalidade. A bem da verdade, esse é o nosso filho. O velho pasmado abraçou o doutor, a voz embargou e foi grande a emoção. A lei da razão falou pelo médico. Papai, pela ausência, lhe peço perdão. Obrigado.
Nada mais havendo, encerramos a presente sessão, que foi realizada sob a graça e a proteção de Deus. Agradecemos à vereadora Maria Garcia mais uma vez, enfatizamos o seu compromisso com a representação popular, em especial com a cultura, pelo comparecimento a esta sessão solene. As autoridades presentes, os funcionários desta Casa de Leis, e em especial ao público presente que enfeitou este ambiente e deu a ele vida espiritual. Um beijo no coração de todos vocês. E tem, o Toninho vai fazer o anúncio, né, Toninho? Antes daquele churrasquinho que o seu Valdemar já convidou, Dr. Jaime também oferece um coquetel aqui no refeitório da Câmara Municipal e tem a honra de receber a todos.